Não. Suave. Thank you.
acabamento. A nota, a figura musical é que nem uma peça de arte. Tem peça de arte bem pequenininha, que é difícil lapidar. Tem peça de arte grande, né, que coloca em lugares grandes, né? Todo mundo vê, mas tem detalhes, tem detalhes. Tem joias, aqui é tudo joia, tá? Joia do Senhor. Nós temos que lapidar, nós temos que... Hoje foi falado que é bom louvar, né? É muito bom louvar a Deus, que Ele merece toda a honra e toda a glória. Mas tem que ser um louvor da alma, um louvor bonito, um louvor excelente, um louvor lapidado, né? Os irmãos que estão instrumentos sobre tem que, nas suas casas, onde Deus prepara, pegar aquela sua pluma, esticar ela, né? Fazer bonito, e buscando a excelência, fica lindo demais, né? Para fechar, vamos ouvir só a introdução do trombone. Ó, em ponta da orelha, meus queridos. Vai lá, excelente, faz as quatro partes do trombone. Não machuca, não racha. Vai lá. Por favor, rapidinho.